Fala, rapaziada do YouTube, e aí, tudo bem com vocês? Rapaziada, o somzinho terminado, certo? Todo instalado. Se vocês quiserem saber o que tem no meu som, vê uns vídeos aí atrás no nosso canal, que eu mostrei tudo, falando o que vai, o que deixou de ir no nosso som, beleza? Rapaziada, e foi assim que ficou o nosso som, beleza? A cor é rosa, no vídeo tá vermelho, mas é rosa. Foi o Pesadelo Sold daqui de Ribeirão Preto que montou nosso som, instalou. Rapaziada, no vídeo tá vermelho, mas ele não é vermelho, ele é rosa. Deixa eu desligar o flash pra vocês, pra ver se vai dar pra ver o rosa. Não, tá vermelho, mas é rosa, viu, rapaziada? Aí, rapaziada, aqui ficou o drive, certo? Embaixo ficou a tuita, o centralzinho de LED, certo? Do outro lado ficou outro drive, né? Outra tuita. Rapaziada, desculpa o barulho aí, que essa rua onde eu moro aqui é muito movimentada. E aqui ficou um voltímetro. Aí, ó, os dois graves da Aeros, né? SDS K3K, não, 3K3, desculpa. Aí, rapaziada, e foi assim que nosso som ficou. Agora eu vou mostrar o painel de moto pra vocês, rapaziada. Olha o painel de módulo, cara. Lindo, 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 né? Rapaziada, 5.000 os dois graves, uma 3.000 os dois médios, né? Os médios de 10 da Rádio Power, 400 ms cada um. Rapaziada, essa aqui é a TS 800, né? 4 canais, que vai para os dois drive e para dois tweets. Rapaziada, tá solto aqui porque os dois tweets queimou os reparos, né? Cara, quando pega o som fica muito, né, louco para ouvir até o extremo. Acabei queimando os dois tweets. Esse aqui é os médios. Esse é médio de 10 polegadas da Rádio Power, 400 ms cada um. Desse lado ficou o play, né, da Power, o voltímetro, sequenciador, processador, os barramentos, banda e a fonte usina 120 amperes. Aí fizemos uns plugzinhos para quando eu quiser tirar o som para fora, né? Rapaziada, esse foi assim que ficou nosso USB. E assim que ficou nosso som, rapaziada, ó. Lindo, né, rapaziada? Show de bola. Tem vídeo de todos, de tudo. Eu acho que o único vídeo que não vai ter no meu canal é do LED. Do LED que eu não fiz, porque o LED tava na loja dele, eu comprei lá. À noite eu vou fazer um videozinho pra vocês, pra mostrar como foi que ficou os LED, certo? Rapaziada, desculpa aí, muito barulho. Aí, à noite eu vou fazer uns videozinhos pra vocês, mostrando como foi que ficou o LED aceso. Depois eu vou fazer um videozinho pra vocês tocando. E as modificações que nós vamos fazer ainda, eu vou mostrar. Que não vai fechar aqui em cima, certo? Vai pôr o estrobo da JK, que vem dois estrobozinhos, certo? Rapaziada, tá faltando bateria. Por enquanto, bateria eu não vou colocar, certo? Porque eu vou ter que mexer na suspensão dele, ó. Ficou 2 dedinhos, entendeu? Se jogar bateria aqui, rapaziada, vai pegar. Aí tivemos que fazer essa adaptação, né? O banco fechar direitinho. Então aí, rapaziada, assim que ficou nosso som. Quem quiser saber o que tem aqui na caixa, só ver uns vídeos aí atrás, beleza? Então foi assim, rapaziada, que ficou nosso som. Rapaziada, se inscreve no canal, comenta, beleza? Ativa o sininho
Que o canal não parou aqui não, viu? O canal vai ser voltado mais pro som e pro carro, beleza? O que eu fizer no carro, o que eu fizer no som, né? A gente sempre vai filmar e sempre vai ficar mostrando pra vocês, beleza? Forte abraço, valeu, rapaziada.